Tá, velho. Bora, mano. É Bora. sempre o Um Chong. médico só, É cara. sempre o Chong. Um médico só. 50 É no headshot, hein? Pro, é só no Pro, velho. Ah, vai dizer que é 50 HS. LOL é pro? É Pro? Porra, eu botei no Pro. Cara, um Eu sei médico que tu só queria ir no no Pro. pro, velho. Não vai dar não, filho. Vai sim, filho, calma. Te ganho. Oh, Um médico. foi dois sniper, velho. Oh, esse mapa aí é de boa, velho. Tu só tem que sobreviver dentro do barquinho. É muito difícil sobreviver no barco, velho. Esse barco. Nossa! Tem que ir dois médicos, velho, não dois sniper. Ficou. É, com dois médicos, mas tinha que ser dois, senão. Pô, nem no, até no fácil tem que, até no médio tem que ir com dois médicos, Ah, a gente cara. ia no médio, eu botei no pro sem querer. Ah, tá bom. Agora nós vamos. Agora nós vamos. Eu vou só no corpo a corpo. Vou pegar na faca. Aí. Não dá tiro não, que tem fogo amigo. É. Ah, Olha as minhas miras aqui, ó. essas miras, cadê tu? Deixa eu ver. Pô, tem aquela que eu pedi. Artilheiro abatido. Oh. Pô, mata sem dó aí, galera. Só não dá tiro no nosso mim. Minha luva é da XXL. Vou baixar o áudio do jogo aqui. Ai ai ai, sniper lá em cima da casa. Ai caralho, bem na hora que eu tô baixando a porra do áudio. Vai recarregando. Já mataram. Sangue alguém? Não, tô de boa. Tem que avisar, hein? Também não. Vou dar pro Black armadura. Ô, vamos devagar, velho. Sem nenhum bostinha rushando aí, por favor. Ah, não se mexe na frente. Lá em cima do teto, lá. Puxa, ele matou. Preciso matar esses carinha aí de escudo. Eu também, precisava matar só mais 4. Ô, preciso de bala aí, ô... Preciso de é, bala. Eu ia falar isso. Tá bom. Minha arma tá tirando bem. Eu passei. Cuida do fogo. Sangue, sangue. Vai abrir a porta ali, hein. É, eu... Ih, cara. Aff! Me mataram, véi. Oh, meu Deus. Alguém revive ele. Me dá sangue aqui. Pô, oh, cuida depois. Calma, calma. E colete também, se der. Fica todo mundo aí, fica todo mundo aí. Tô dando colete. Caralho, tomando tiro. Pô, revive aqui o... O BR. Eu preciso de colete. Pô, fica Não, aqui sangue com o só. Se abaixa isso, se abaixa. Me dá life aí. Me dá life aí, por favor. Tem que esperar carregar, cara. Calma aí. Eu só sangue. Eu tô dando colete pra geral. Tá geral bem aí? Todo mundo bem? Valeu. Tá bom. Dá com essas portas aí do lado. Eu preciso matar os caras de escudo. Alguém pega ele aí pra mim. Vai, matar. Me derruba. Ah, ia matar, velho. Tava dando facada nele já. Bora, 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 bora. Sangue, sangue, sangue. Sangue? Calma, calma. Véi, mas tu é médico. Nem um pouco. Ah, tu quer dar sangue. Cadê tá o todo sangue? Mundo bem? Mano, vamos? Tá falando toda hora. Tem que ter bala daqui a pouco. Vamos, vamos. Pode ir, pode ir. Ó, e tenta não morrer. Ih, vai vir alguma coisa aqui, hein. Checkpoint aqui na frente, cara. Vamos. Nossa, matei o escudeiro. Ô, Zeca Baleiro, me dá bala aí. É, checkpoint, ó. Deu checkpoint. Bala. Mas eu já te dei bala. Acabei de dar. Oxi, eu morri. Tem um bem na esquerda aí, ó. Um batedor. Rechuchita. Na água, vai geral tomar choque. Ah, caralho. Ué, tinha checkpoint aqui, pô. Mas eu já morri no checkpoint. Consegui. Ah, bom. O cara tava na minha esquerda ali. Ah, desculpa aí. Cuidado do teto aí. Ô, eu acho que eu não fiz essa aqui ainda, velho. Eu me lembro. É diferente. É diferente. Escudeiro. É meu. É, caralho. Tô quase ganhando a porra lá. Opa, passou um carro lá em cima. Eu ouvi. Ô, oh, me protege aí que eu vou pra missão cop. Sangue, alguém? Caraca, olha a granada aqui. Cuidado minha cabeça aí. Oh, eu vou pra missão cop, vem, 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 vem. Calma aí, Pomaro. Bora, sangue bom. Alguém aqui, ó. Não, eu tô de boa, tô de boa, tô de boa. Ô, oh, velho, eu tô com medo de onde é que esse carro aqui, vai... Mano.
Ô, véi, ajuda a empurrar, velho. Tô sozinho aqui, na humildade. Mas não tem força? Ô, meu, Calma aí. o meu carinha é mó fraco, velho. Eu não upei a... Eu tenho escudeiro aqui. Ó, cuida, tem um bot, Nossa, vai alguém pra trás do pulou carro, na velho. minha. Vai pra trás do carro, vai pra trás do carro, vai pra trás do carro. Vem, Léo, vem. Ai, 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 ai. Tirei sangue. Aí, matei. Nossa, velho, quantas bombas foram lá. Nossa. Alguém me Peraí, dá peraí, eu vou dar colete, vida e colete. fica parado aí que eu vou dar colete. Tô dando puxão aqui. Peraí que tem que carregar meu colete. Alguém mais vida? Tem três jogos de cara de 12. Vai, Vai vai. um de 12 ou de rifle que é mais fácil de matar. Acho que eu vou. Onde é? Tá tranquilo. Nossa, não entra na minha frente, né? Tem uma TV aqui. Desse muro aqui, ó. Ô, pera aí, eu tô morto, eu tô quase morto. Tu deve dar vida aí. Olha, vamos passar com o médico aí. Tiro de bala, velho. Ô, Zé Baleiro, tá, calma. Aqui é checkpoint, velho. Que a gente tá É, metido? espera, pô. Atrás do Não muro. acaba, as balas acabam, não é infinito, não. Foi, foi. Eu fui. Atrás do muro de checkpoint tem um. Morto. Carai. Artilheiro blindado! Ah, era óbvio que vinha. É, no Pro sempre vem artilheiro blindado. Tem que ver os bombeiros aí, os granados. Ó, melei Tá um ali vindo, dentro. ele tá vindo, ele tá vindo. Não bota a cara, Chong. Sai daí, Chong. Tem que ir, cara. Ele vai pegar a Como é que a gente gente vai aqui fazer tudo agora? junto. Sei lá, tem que ir alguém lá. Tá, eu vou ficar, eu vou ficar. Vai, vai que o tio fica. Isso, sobe aí, seus Tem cara aqui do Vem, lado vem. ali, ó. Seus ABC. Ah. Já matei. Pô, Meio que matou o não me empurra Chong. não, velho. Porra, velho. Chong Obrigado, morre. Agora irmão. fodeu. Agora fodeu sim, o médico. Toma dano Caralho, não. Aí. o Léo foi. Vai, Léo, sobe, sobe, Léo. Travou ali. Tá bem, na humildade. Ô, Já BR, tô fica aí. melado também, velho. Pera aí, eu vou te desmelar, pera aí. Fica aí, fica paradinho. Mata esse cara aí, maluco. Tá, pera aí, eu tô cheio, deixa que eu vou pras costas dele. Deixa eu ver onde é que é as costas dele. Ah, caralho. Ai. Porra, tá difícil. Traz. Só que traz. Tem dois, se eu não me engano. Agora tem um. Eu matei um. Matei Tem um. mais um lá atrás. Na esquerda tem um. Lá no fundão. Ah, você não tá falando comigo. Eu não consigo ir pra trás, que não Aí tem uma dá pra ver posição pra agora, que tá ficar, velho. recarregando. Eu acho que eu vou ir. Entra ali naquele buraquinho ali Eu acho que na eu vou ferro. correr e vou ficar lá atrás aí. É Tu melhor, não? quer ir? Tu quer ir? Tem Então que vai, então defender vai. por lá, cara. Vai, atira no robô aí, a galera aí. Por favor. Cara, esse negócio aí eu tiro atravessa, cara. Era pra tu ter ido mais pra trás. Ele tá vindo em mim, velho. Alguém chamando atenção aí. Aí, tá certo. Black. Atrás de ti. Saindo na porta esquerda. Ele tá travado. Vai correndo e vai lá naquela cerquinha onde é que eu fui. Daí fica um lá atrás. Naquela cerquinha lá tem uma negada lá, velho. Não tem, já matei os nego. Aí, Aí, agora. Black, agora tá atirando as costelas dele e o outro atira do outro lado. Ai, não. Tá vindo em mim. Vai lá. Contigo, Léo. Aqui eu sou imortal. Tá vindo em mim. Ah, caralho. Qual morri, velho? Tô vendo, Ah, imortal. velho, puta que. Nossa, agora eu quero ver. Ele Dá carregou. pra ir. Ah, ele carregou. Agora. Ah, é possível, velho. Ajuda ele a subir, cara. Aí vai um lá pra onde o Léo tava e o outro fica aí em cima. Ah, velho, ligeiro que ele tá vindo, pô. Vou te dar colete aqui. Eu tô no rabinho da life, velho. O cara tá penetrando aqui em cima, filho. Olha isso.
Caralho, ele tá atirando aonde? Tá, tu tem quanto de life? Ah, tu tem mais? Eu tenho mais. Então vai pra trás lá. Pra trás aonde? Pra trás aonde o Léo tá. Véi, mas é muito longe, velho. Meia tá meio life aqui, não dá não. Quando ele for recarregar, tu vai direto. Vai, vai, vai. Vai pra trás aqui, onde é que eu fui? Não, demorou, demorou. Um rapaz de cima. Aê! Ah! Ah, vai ser burro assim lá na casa do caralho, velho. Eu fui atirar, caralho. Ah, se mata aí, mano. Tem um smoke nele, ó. Vai adiantar muito. Ele é um aimbot humano. Oxi. Ele ué, sumiu? Ué. Oxi. Oxi. Ele bugou, que cara. Porra é essa? Ele bugou na flash. Caralho, velho. Ele bugou na flash. Mata ele. Onde ele tá? Ele sumiu, mano. Onde que essa porra tá? Ele... Caralho. Que eu tô mirando pro céu. Como é que eu passo nisso? Vai, ai, que arriado. Eu falei. Ô, louco. Não, eu tô olhando tuas costas. Cadê o cara? Era pra ele tá ali no meio, cara. Ali onde tá a exclamação. Caralho, velho. Que bosta, velho. Procurado. Não tem nem bomba pra me matar aqui, velho. Sai da sala, cara. Sai logo, cara. Não vai dar, não. É, velho. É, desgraça. Que porra, mano. Nem XP eu não ganho daí, cara. Retro X.